Oi, tudo bem? Vamos começar de uma tacada só? Meu nome é Marcos, sou arquiteto, entusiasta da cenografia, e eu vou aqui nesse vídeo tentar introduzir para vocês o que mais ou menos eu quero trazer aqui para o canal e apresentar para vocês um pouco do material. Bem, eu já tive outros canais no YouTube, todos eles com material mais ou menos relacionado do que eu estou querendo fazer aqui, porém, com a falta de tempo e eu não estava tão seguro do material que eu estava trazendo, achava que eu ainda estava muito cru. Então eu resolvi ir adiando aos poucos essa ideia para um momento que eu me sentisse seguro o suficiente para poder passar um material mais conciso para vocês. Lá em 2010, eu já fazia alguns tipos de vídeo, colocava na internet sem pretensão nenhuma, só colocar mesmo. Eram trabalhos da faculdade que eu meio que fazia só uma linha do tempo do que eu estava fazendo. Sem pretensão nenhuma. Esses vídeos já nem sei mais onde estão, a maioria deles já nem existem mais. E uns anos depois eu fui aprimorando, tentei fazer um canal mais ou menos nesse mesmo formato, mas eu ainda não estava me sentindo seguro o suficiente. Eu acho que não estava preparado para tentar passar esse tipo de conteúdo. Eu colocava aulas de cenografia, um pouco com material de aquarela que eu faço. Entretanto, agora em 2020, amadureci mais, acredito pelo menos, estudei mais, conheci mais gente, me sinto mais preparado para poder trazer esse tipo de material aqui e espero que vocês encarem essas videoaulas com honestidade também, que é algo que eu estou fazendo, algo que eu gosto e me identifico muito, que é falar sobre cenografia, artes, arquitetura e fazer análise de projetos e um pouco da história. E que você se sinta livre para poder comentar, tentar tirar suas dúvidas, me corrigir caso eu tenha me equivocado, estamos todos suscetíveis, desde que seja com respeito, e fica esse canal aberto. E que fique claro aqui que estamos em um processo de descoberta constante, e ele é eterno, e principalmente em uma área de estudo que já tem séculos, se não milênios, né? E que está em constante evolução e mudança. Muito obrigado por assistir essa introdução do canal. Espero que vocês gostem dos vídeos. Como eu já disse, o canal está aberto. Se você gostou, curta, compartilha, mostre para outras pessoas que gostem também do assunto. E qualquer coisa é só me chamar que eu tô aqui. Abraço, tchau!